Há um problema muito grande que o indivíduo acaba sentindo, o indivíduo que acaba sendo extremamente sério no estudo de como que a mente dele e as consequentes ações dele, que é um produto da maneira como ele pensa, foram condicionadas. Você tem uma cultura que te condiciona apenas a ter sucesso, apenas a você encontrar segurança material em como você dá vazão aos seus instintos, buscar prazer, buscar preenchimento, buscar segurança. Então você passa aí décadas da sua vida correndo atrás disso, Pensando naquilo. iludido que se você conseguir isso, sua vida vai ter um sentido, você vai ter um viver pleno. Só que o investimento é muito grande e leva muito tempo para ele ser percebido, para ele começar a apresentar os problemas da desilusão. Mas é Certo? mesmo. Quando tudo isso que ele correu atrás, em vez de trazer segurança e preenchimento, traz incômodo, culpa, medo, o que acontece? Ele deixa de correr atrás desse condicionamento materialista. E aí ele passa a colher outro tipo de condicionamento, que é o condicionamento espiritual. Então agora eu vou buscar na espiritualidade, na religião, esse conforto, essa segurança, E esse parece é. preenchimento, essa consolação, essa libertação da culpa. E aí ele vai buscar nessa busca espiritual, que ele trocou do material e sensorial, ele passa para o espiritual, ele vai buscar um preenchimento, o um maior preenchimento, a plenitude do viver. Então aqui ele também vai começar a correr do mesmo jeito que ele começou a correr no mercado de trabalho, ele vai correr no mercado da religião, ele vai correr no mercado da espiritualidade. E vai ser explorado do mesmo jeito que ele foi explorado no campo material, ele passa a ser explorado por guru, por pastor, por padre, por psicólogo, por coaching, por um monte de terapeuta disso, terapeuta daquilo, 500 milhões de terapia que tem aí. Ele vai ser explorado do mesmo jeito. E se tiver sorte, ele vai perceber que tanto a busca material como a busca espiritual são duas barcas furadas. Não leva ele a esse estado de ser lúcido, sereno, amoroso, íntegro. Não leva. Então, o indivíduo que chega nesse ponto em que ele percebe que é ilusório tanto a busca material como essa busca espiritual, esse indivíduo ele vive um processo de solidão psicológica terrível, porque quem está em volta dele ou está preso nessa busca do material, ou está preso nessa busca do espiritual. Ele não conseguiu ainda ver os condicionamentos dessas duas áreas. Ele não consegue. Então o indivíduo fica. Como ele já viu a falsidade disso, e o outro não viu, ele vê que tudo isso não faz sentido. Mas o outro que ainda está vendo que isso não faz sentido, ele olha para você que está falando, escuta, isso não faz sentido, e ele não vê sentido nisso que você está falando que não faz sentido. Não, ainda fica na dúvida. Entendeu? Então o que acontece? O indivíduo ele fica numa ambientação em que ele, além de viver essa solidão psicológica, da percepção, da ilusão desse modelo condicionado por conceitos materiais como conceitos espirituais, religiosos, além de ele ficar nessa solidão de não poder falar sobre isso, ele também fica num ponto que faz assim, cara, tá, eu já vi que isso não faz sentido, mas o que é que faz real Tudo que faz sentido? sentido. O que é que pode me fazer sentir diferente disso que eu sinto, que é a... Às vezes eu penso nisso, né? Mas, meu Deus, o que que faz sentido para mim? Então, se nada mais me faz sentido, o que que faz sentido? Então me faz a providência alguma coisa que faça sentido. Então, vê. E quando a gente fala isso, a primeira coisa que a mente
acha que isso é uma depressão. Não é uma depressão. Não é depressão. É uma coisa lúcida em que você já percebeu, olha, isso aí não faz sentido. É. Eu não vou investir mais nisso, porque não faz sentido investir nisso. O que é que poderia dar o sentido real? Então, o que eu tenho percebido é, pela mente, pelo esforço do raciocínio, de pensar, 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 você não encontra isso. Precisa ocorrer o despertar, o derrame, sei lá o nome que você quiser dar, o insight, o eureka, sei lá, alguma coisa precisa ocorrer. Sei lá se é dentro do coração, se é dentro da cabeça ou no dedão do pé. Não interessa. A gente não sabe. Algo dentro de si precisa ocorrer. Porque essa falta de sentido, ela está sendo sentida dentro de você. Não está fora, certo? Está sendo sentido dentro de você. Então, esse sentir que tem sentido também tem que ocorrer dentro de você. Teria que despertar algo dentro de você. Se não ocorrer isso, você fica realmente olhando para uma sociedade que está sendo movida por coisas sem sentido, e é óbvio, a insanidade é fazer as mesmas coisas esperando um resultado diferente. Olha, se eu buscar sentido em algo que eu já vi que é sem sentido, não vai ter sentido. Então, o indivíduo fica, literalmente, à espera de um milagre. Não, tem que ocorrer alguma coisa, porque você percebeu que, inclusive, buscar sentido através dessa reflexão de uma mente que ainda se vê condicionada, você não encontra o sentido real. E não encontra mesmo, não encontra. Então, gostou do áudio? Gostaria de ter a continuidade dos mesmos? Então, manda um cafezinho pelo Pix para nós aí, vai. Thank you.